Hello, I know it's been a long time, but honey, it's true, I'm stuck, I still can't walk away. And time is flying by, keeping us apart. Do you still think of me? 'Cause I do all the time. O programa da Jô sempre prestigiando os melhores eventos da cidade. E aqui comigo, essa figura ilustre que todos nós já conhecemos, Luiz Eduardo, com uma proposta diferente que é contato, sentir, tocar e também é trabalhar a questão da inclusão social. Exatamente, essa é a pegada dessa exposição, essa é a ideia, assim, a semente que foi plantada, né? Trabalhar uma exposição que todos possam ter acesso, trabalhar uma exposição onde o deficiente visual consiga ver as obras, fazer com que o público, num geral, possa ter contato com essa obra e ter essa obra ali perto, sabe? Através dos elementos, através das texturas, através dos sentidos, através dos elementos que são colocados um a um na obra, para que a gente trabalhe essa política de inclusão e de acessibilidade mesmo. Aqui nós temos um deficiente visual que está tendo um contato com uma das suas artes. Exatamente, essa parede ela foi pensada num título com o Braille, né? Com o alfabeto Braille. Então cada letra tem um Braille embaixo, que é muito importante esse trabalho ser feito de uma forma muito delicada. E aí a pessoa tem acesso, tocando a obra, ela tem o contato ali com o que está e ela consegue concluir algo. Todas as obras ao lado, elas têm uma tradução em Braille. Então todas têm uma tradução em Braille, um título em Braille, os elementos as pessoas podem tatear, podem tocar e podem perceber e sentir a obra. Ela tem que ser tateada. O que te fez sentir a necessidade de produzir esse material? A corda, na verdade, o barbante, ele serve como guia. Ele serve como um guia. Se você amarra ele numa ponta e leva ele até a outra, se você vai sendo pelo barbante, você chega a um determinado local. E essa é a ideia desse quadro. Surgir com uma corda, com um barbante, e ela foi desenhando o que algumas pessoas veem como pássaros, outras veem como borboletas, outras veem como baleias, e vai da percepção do indivíduo. Ela vai ver aquilo de acordo com aquilo que ela está sujeita a ver. E a corda é isso, né? Essa linearidade, assim, é esse infinito. Então ela começa lá, não para nunca e termina aqui na última obra. Então é justamente isso, esse caminho que é feito. Voos que vão e vêm. Exatamente, porque se você olha, o pássaro pode estar indo ou pode estar vindo. Ele tem pontos, assim, então depende muito da sua perspectiva. Ou vai, ou vem. E a vida é isso, né, Nayeli? A vida, a gente encontra pessoas que vêm, que vão, que param pra ficar, que saem. Pessoas que ficam pra te ver, pessoas que só te olham e saem. Pessoas que estão ali fazendo esse cotidiano acontecer. Como sempre, a aquarela está em foco nos seus trabalhos. A aquarela sempre está presente, né? Eu me identifiquei como artista plástico e me apaixonei pela aquarela, assim. Então, a aquarela está em quase todas as minhas obras, ou se não todas, né? E sempre tem uma gota de tinta ali, uma gota de tinta ali, uma tinta diluída na água, mas sempre a aquarela está presente, como você pode perceber e fez esse destaque, né? Gente, durante a exposição, a gente pode olhar também que tem aquela questão que da árvore que você fez é uma semelhança a balões coloridos, que também leva a aquarela. Exatamente, os balões. E os balões são coloridos. Os deficientes visuais, eles não veem que o balão são colorido. Mas do lado eu tenho uma descrição em braille que diz que os balões são, que os botões são coloridos e eles fazem essa ideia de flores. É como se ele... Se eu digo pra ele que o botão representa uma flor, o botão vai representar uma flor. O que pra gente, às vezes, é óbvio, pra ele é muito subjetivo e precisa ser bem descrito, assim. E aí, por isso que eu contei com parceiros como o Centro de Apoio Psicopedagógico ao Deficiente Visual, a Associação do Deficiente Visual, que entrou como parceiro assim, nesse projeto e deu super certo. A Uninorte também foi um grande parceiro dessa exposição para que ela acontecesse, assim como o Sesc, né, que é um grande realizador e fomentador de cultura do nosso estado. Algumas obras têm cheiros diferentes para brincar também com o sentido. Essa daqui tem cheiro? Essa daqui tem cheiro também. Deixa eu ver aqui.
De fato, tem um cheiro de adocicado. É, exatamente, lembra um doce, um cheiro doce, né? Um doce de infância, talvez, um doce de leveza, de pueril. Esse adocicado que cada um vai interpretar do jeito que quiser. Olha, muito bacana a exposição. Quem quiser conferir, vai ficar em cartaz aqui até quando a exposição? Fica em cartaz até dia 27 de julho, então todo mundo está convidado. A entrada é gratuita, né, Eli? E o Sesc Centro tem o salão de exposições, que é esse salão, então não tem errada. No Sesc Centro, é de 8 às 12, das 14 às 18, todos os dias, de segunda a sexta. No sábado, das 8 às 12.